možné diele. Moc. Moc, a? Bob. Možná pár netiele, že? Bob, prada mi nuk tam bůš mal. Možná, možná netiele. Bob, nuk tam bůš mal, prada mi. Bob. A de dit tiele. Možná netiele, prada si moc tam bůš. Možná prada mi, věš um queijo, não dá bůš mal lava, tu lhe mesmo. Assim, mas vou te ligar aqui isto para muda? Možná prada netiele. Queijo para tudo, assim, boca da cama, não sou vinhês, da nem bob, tu lhe. Nuk tam bůš dat mal, né? Dedos. Tu lhe mal lá com a câmera, não pode ser mocha, Vem queixo-me porque é pichum, meu burro de Deus, chum. Ah, para você me faz aí, mas se esse que é gote-mode, me dou no último.